Olá pessoal, eu sou Rony Araújo e bem-vindo ao canal Idiomais. Como podem ver no título, hoje vamos falar sobre o ditongo wa do francês e como palavras que o contêm podem ser traduzidas. Vamos lá? Bom, quem estuda ou já manteve algum contato com o francês, com certeza já se deparou com aquele som do wa em algumas palavras, assim como o e u, que também são bem representantes da língua francesa. Mas neste vídeo iremos falar especificamente do wa, como ele surgiu e como pode ser traduzido. Bom, vamos lá. Antes da explicação, vamos listar algumas palavras com este som: voir, pourquoi, devoir, moi, toi, trois, roi, voi. Quem já tem alguma noção do francês consegue traduzir perfeitamente estas palavras. Porém, a grande sacada é que esse som pode ser substituído por e, também às vezes pela letra i, quando estivermos buscando estratégias para a tradução. Colocando simplesmente a letra e no lugar do wa, as palavras ficam assim: ver, porquê, dever, me, te, tres, re, fe. E voilà! Quem não sabia o seu significado, agora pode ter uma noção do que significa. Destaque para o me e o te, que são equivalentes ao min e ao ti em português, sendo escrito me e te em italiano. Da mesma forma, o re, que equivale ao idioma italiano, significa rei. Está gostando deste vídeo? Não esqueça de deixar o like e compartilhar com seus amigos o nosso conteúdo. E o que falar daquelas expressões famosas que quase todo mundo conhece? Voilà e au revoir. Vamos substituir o som do wa por e novamente e veremos como fica. Voilà e au revoir. Você conseguiu traduzir o significado das expressões escritas assim? Bom, a tradução respectiva e literalmente seria veja lá, mas pode ser traduzida como aí está. E au revoir pode ser traduzida literalmente até ver novamente, fazendo menção ao significado original da expressão, que pode ser traduzida como até logo ou até nos ver de novo. Quer testar mais palavras? Você acha que realmente pode ser uma boa estratégia para a tradução de possíveis palavras que não conhecemos? Deixe nos comentários. Para os fãs, nativos e estudantes do italiano, essas palavras são específicas e para vocês. Bonsoir, buonasera, noir, nero. Eu vou lá, mas atenção, sempre vai haver exceções. Preste atenção. Voi, voz. Toilette, banheiro. Loin, longe. Bom pessoal, além das palavras utilizadas neste vídeo, existem várias outras palavras, as quais possuem a mesma lógica. Estarei listando no final do vídeo alguns exemplos. Então pessoal, estive a pensar nesta lógica de tradução que se encaixa perfeitamente na grande maioria das palavras da mesma raiz. Dessa forma, fiz pesquisas sobre a origem da pronúncia e da substituição da letra E pelas vogais O e I, mas não encontrei resultados certeiros. Não encontrei uma parte histórica que fale sobre a troca destas palavras durante a evolução da língua francesa. Então,
Fica aqui mais uma estratégia para traduzir palavras desconhecidas com este som, o qual foi apresentado neste vídeo. Existem muitas outras, inclusive palavras que possuem duas lógicas de tradução, como o dígrafo, na verdade o ditongo OA, pelas letras O e I, e com outra lógica, as quais estarei falando nos próximos vídeos. Então, este foi o vídeo, espero que tenham gostado e até a próxima. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, comentar e compartilhar com os amigos. Obrigado e tchau!